Fala, Zanella. Beleza? Tranquilão? E daí, irmão, recebeu os produtos aí? Curtiu o boné? Bacana? Daí, Douglas, beleza? Adriano? Tranquilo? Gabriel chegando agora aí? É isso aí, galera! Então, boa noite a todos, primeiramente. Como é que estão aí? Mais uma live aí do De Boas. Essa live aí tem o apoio da MGS Sistemas, da Barbearia Olima, Bottega Pinturas, Madalena Stores e Cátia Andreola Cosméticos e Massagens. E hoje a gente vai ter a ilustre presença aí, nosso amigo e convidado Gabriel Elvas, dos Gogotanos aqui de Francisco Beltrão, Distrito Francisco Beltrão. A gente vai trocar uma ideia, um papo legal aí. É um clube cristão, eu acho que tem muito a agregar aí para o nosso meio, um meio simplesmente fantástico. Então a gente já vai iniciar esse bate-papo, deixa eu ver se ele está aqui. Só um minutinho, já vamos convidá-lo. E aí, Rodrigo, beleza? Tranquilo, irmão? Fabião, tranquilão? Convidamos aí o Gabriel. E aí, Luana, tudo bem? Fala, irmão, como é que tá? Tudo certo? Opa, beleza, tudo bem? Tranquilo? Graças a Deus aí, 100%. Pô, que show! Obrigado, viu, pelo convite. Não, que isso, cara, a gente tá aí pra trocar uma ideia. Eu acho que vocês têm muito mais a agregar nessa família motociclística aí do mundo, né, cara? Porque eu acho que todas as vertentes, né, todos os tipos de motociclismo, acho que se a gente unir numa ideia, a gente consegue formar uma corrente muito legal em prol do bem, né? Principalmente em prol do bem, em prol do motociclismo, né? E é uma honra estar contigo aí, conversar e trocar essa ideia aí. Muito obrigado por aceitar esse convite, irmão. Não, eu agradeço mesmo de coração o convite. É um trabalho maravilhoso, né? Parabéns a vocês aí, dessa divulgação, essa, né, no meio da pandemia, né, gerar essa união virtual, mas é boa porque a gente pode propagar o nosso segmento, o nosso setor. E, pô, brigadaço. É, infelizmente é o meio que agora a gente tem, já que a gente não pode se abraçar, trocar uma ideia, né, curtir um evento, curtir uma música, aí a gente vai se agarrando como pode, né? Mas aí, Gabriel, se apresenta para a galera, quem que é o Gabriel Elvas? Então, pessoal, boa noite. É um prazer aí ter o pessoal assistindo. Eu me chamo Gabriel Elvas. Na verdade, meu nome inteiro é Gabriel Eric Monteiro Elvas. Mas é muito grande, aí eu deixo só o primeiro e o último. Então, eu me chamo Gabriel Elvas. Eu sou de Francisco Beltrão. Na verdade, eu sou de São Paulo. Mas eu cheguei em Francisco Beltrão em 2001. Então, já tem aí praticamente 20 anos que eu estou aqui. Então, um coração, assim, super beltronense. Os meus melhores amigos estão aqui, minha família. Então, assim, é uma cidade que eu tenho um amor muito grande. E por toda a região também aqui do sudoeste do Paraná. Porque é uma região privilegiada. Eu, assim, através da música, eu conheci muitos lugares diferentes, assim, viajei bastante. E a gente tem uma região aqui muito privilegiada em vários aspectos. Então, esse sou eu, sou músico e venho da música de infância, né? Os meus pais são músicos também, são pastores. E eu, de criança ali, naquele meio, e violão pra cá, violão pra lá e som. Acabei... Virou profissão. Virou profissão. É. Só que, assim, o interessante é que eu cheguei em Beltrão, eu tinha 22 anos de idade. Hoje eu tô com 42. Até coloquei um bonezinho aqui para cobrir os cabelos brancos. E... Vovô? Vovô, já sou vovô. E aí eu cheguei aqui com 22 anos, mas eu não era músico profissional. Então, assim, eu tocava na igreja, tocava em alguns lugares, eu comecei como baterista, mas eu nunca tinha levado a profissão a sério. E quando eu cheguei em Francisco Beltrão, eu
Tinha uma guitarra, comecei a estudar, comecei a criar um amor por aquilo. E aí, 2001, 2002, 2003, 2004, eu estudava assim, uma média de 8 a 10 horas por dia. Que aí eu comecei a dar aulas, e instrumento na mão, dava aula, estudava um pouco, acabava as aulas e eu continuava estudando. Então, eu me profissionalizei aqui em Beltrão, na Ah, legal. música. Aqui a nossa região é muito boa, né, cara? Muito, Muito boa. Uma muito. região espetacular, né? Sim, é contagiante, né? Você, naquela época, hoje a tecnologia afastou um pouco assim a piazada dos instrumentos, mas naquela época era comum você ver todo mundo andando na rua com instrumento e você ia para Marmeleiro, dos vizinhos, outras cidades, todo mundo querendo tocar, então era uma coisa muito legal. E aí eu me tornei músico profissional aqui, autodidata, com os amigos. É, tive muitos alunos até nesse período de 2001 a 2008. É, foram mais de 500 alunos assim que passaram comigo de guitarra, de violão, baixo, bateria. Eu Foi espero que legal. no próximo The Boas Moto Rock você possa dar uma palhinha ali para nós também. Ah, não, com certeza, com certeza. Inclusive no aniversário de vocês eu fiquei assim encantado com a banda tocando, a banda da Pai, né? Se eu não me engano. Isso. Nossa, eu fiquei assim, impressionado. Você já tinha comentado comigo antes, né? Sobre eles. Eu fiquei assim, meu Deus, cara. Uma coisa muito Eles bonita. estiveram com nós numa live agora passada, estiveram aí cantando um pouquinho e tal. Dá um pouco de distorção por causa da internet ali, né? Por causa da live e tal, mas os gurizinhos, os caras são bons, velho. Sim. Gabriel, então conta aí, cara, como é que tu entrou nesse meio aí do motociclismo, né? Tu é músico, tudo a ver com motociclismo, gosta de rock, como é que tu entrou nesse meio aí? Cara, assim, é até engraçado, porque eu sempre, né, músico esse tempo todo, sempre curtindo muito rock and roll blues, mas eu tinha um pouco de medo de moto, porque como eu estava na época muito viciado naquela coisa de ficar estudando, eu tinha medo por causa das mãos, então assim, eu gostava de ver, mas não era um mundo que eu gostaria de entrar. Então assim, eu demorei muito para ter essa paixão assim, até mais pro final ali eu quero falar muito sobre isso. E aí eu sou motociclista recente, em 2018, eu por uma necessidade, eu queria comprar uma bis. E eu nunca tinha andado de moto na vida, né? Então tô com 42 anos, nunca tinha andado de moto na vida. Aí eu falei, poxa, eu preciso comprar uma bis, né? Mais barato, é mais econômico e ficar andando, né, só de carro, gasolina tá cara, aquela coisa toda. Mas aí eu pensei, falei, puxa, mas para eu andar de bis, eu vou ter que tirar a carteira de moto, né? Não vou poder andar sem carteira, então eu vou ter que aprender a andar de moto. E eu não sabia. E aí comecei a pesquisar algumas bis, aquela coisa toda. Eu falei, puxa, mas como é que eu vou fazer agora, né? Eu percebia que a bis era um pouquinho mais fácil de pilotar. E tinha já o Fábio, super amigo ali, a gente já tava, tinha aquela convivência, mas era mais pela música. Achava bonito ele com aquela motona, mas eu não tinha o interesse ainda, né, por causa do medo das mãos, de cair, essas coisas. Então eu e o Fábio, a gente tinha essa aproximação mais musical, né, ele com a motona e eu ali meio. E aí na necessidade eu comecei a pesquisar. Eu falei, tá, já que eu vou ter que tirar a carteira de moto, então eu vou pesquisar uma bis e vou pesquisar uma moto também. Mas aí eu falei, puxa, eu queria algo assim que fosse mais rock and roll. E claro, também assim, a primeira uma moto pequena, né? Também a questão financeira, uma moto mais barata. E foi de Deus, porque numa das minhas pesquisas apareceu lá Intruder. Aí eu li aquilo, não conhecia. E eu tenho essa mania de pesquisar muitas coisas. Coloquei lá Intruder e de repente eu comecei a ler um monte de blogger. É uma moto fácil de aprender, uma moto rock and roll. Aí aquilo já me chamou a atenção. Falei, puxa, uma moto fácil de aprender, né? Uma moto estilo rock and roll, aquela coisa toda. Quem nunca. Aí nos blogs falavam, quem nunca andou de moto é uma moto legal, vai ser a primeira, econômica. E aí comecei a pesquisar aquilo que nem louco, ver vídeo, ver tudo, sabe? Fiquei doido com aquilo. E eu não sabia andar de moto, tava só pesquisando.
E numa dessas pesquisas, eu encontrei uma em Pato Branco. Uma moça estava vendendo, assim, um preço super legal, assim, bem abaixo, a moto 2011, com 19 mil quilômetros rodados, e um precinho, assim, super legal. E eu falei, vou lá ver essa moto. E aí, cheguei lá, peguei a minha esposa, a gente foi para Pato Branco, e aí olhei a moto, falei, nossa, que moto linda, não sei o quê, tá. Eu falei, ah, tá, vamos negociar, vou comprar essa moto de você. Ela chegou e falou pra mim, mas você não vai testar a moto? Não Você vai não dar vai uma fazer. volta? Você não vai dar uma volta? Eu falei pra ela, eu não sei, eu nunca andei. Ela falou, nossa, mas como é que você vai comprar assim? Eu falei, não, eu tô vendo uns vídeos no YouTube e eu tô vendo como é que o pessoal, né, ensina aquela coisa, primeira pra baixo. Então eu fui estudando assim tudo na internet. E aí ela falou, tá, mas como é que a gente vai fazer? Eu falei, ó, eu vou comprar a moto de você e você vai ter que levar essa moto pra mim, Francisco Beltrão, porque eu não sei andar. Aí ela falou, tudo bem, mas eu senti uma paz nela, assim, sabe? Eu comprei na escura, assim, sem levar pro mecânico, nada, foi na escura. Mas eu senti paz, assim, né? É legal isso, porque Deus traz uma paz na gente, assim, quando a gente tá em determinadas situações. Eu senti paz. Aí eu falei, ela falou, beleza. Aí combinamos tudo, ela veio de Pato Branco, passou uma semana, ela veio de Pato Branco e trouxe a moto para mim. E aí, se acertamos, tudo certinho, eu já tinha assistido aquele monte de vídeo de aula de moto, cuidado com isso, cuidado com o cachorro, faz assim, faz assado, freia com o pé, não, freia com da mão, aquela coisa toda. E eu morava numa descida assim, ó. E aí eu Vai peguei e sair falei. dali de moto sem saber andar, porra. Aí eu cheguei e falei pra minha esposa, eu falei, Nadi, eu acho que eu vou arriscar dar uma volta aqui no quarteirão. Ela falou, meu Deus, você nunca andou na vida, e aquela decidona. Eu falei, ah, mas eles explicaram lá, solta devagarinho a embreagem e tal, e vai indo, não sei o quê. Aí eu fui, criei coragem, subi na Intruder. Eu tenho uma paixão, vendi já ela, mas eu tenho uma paixão por ela até hoje, assim, sabe? Eu me apego muito, assim, com a primeira guitarra, a primeira moto. E aí, quando eu desci, ah, inclusive ela tá escrevendo aí, ó, que eu quase Quase matei ela no coração. morreu do coração. Ela ficou desesperada e eu desci. Quando eu comecei a descer, veio um monte de cachorro em cima de mim. Aí eu falei, pronto, é agora o primeiro tombo, né? Cara, E mas teu aí. cachorro, o cachorro é impressionante, né? Ele não é que ele vai atacar, cara. Ele fica cercando ali, né, cara? Ele rodeia moto e carteira, né? Impressionante. Eu mantive a calma porque justamente isso. Eu fiquei assistindo tantos vídeos no YouTube. Ó, vem uma moto, você fica. Uma moto. Vem um cachorro, você fica calmo. Então eu no decidão ali, aquele monte de cachorro, fiquei calmo. E aí comecei a girar no quarteirão. Então ali eu morava no Cristo Rei. Então era uma descida assim. Aí você virava o quarteirão. Mais uma aí tinha um subidão, descia. Então era assim. E eu fiquei. Eu não me lembro agora, mas eu fiquei assim, tempão, girando naquele quarteirão com a moto. Eu acho que os vizinhos pensaram, nossa, esse cara aí é maluco, né? Ele não para de ficar girando, porque eu tava aprendendo, né? Então, eu parava na subida, Na verdade, você não soltava. sabia parar a moto mais, né? Não. E aí, a partir disso, foi uma grande paixão, assim. E aí, falei com o Fábio, e o Fábio, cara, que legal, não sei o que, você vai ver como é legal esse mundo, aquela coisa toda, e meu, é muito bacana. E aí ele começou a falar para mim eu aprendi muito com o Fábio, assim, ele começou a falar para mim como era o espírito do motociclista, como era andar junto, porque até então eu tinha gostado do visual, né, a intrudinha, e era uma necessidade. E de repente o Fábio começou a me ensinar o que era esse mundo. E aí eu fui participando. Aí tirei a minha carta, reprovei na primeira, vamos assumir aqui na live. Naquela botezinha lá, aquela. Sim, caí na prancha. Quando eu Na fui entrar frente. na prancha, eu estava muito nervoso e eu olhei para fiscal e caí. Aí fiquei um pouco de deprê, assim, uma semana, mas depois deu tudo certo. E aí tirei minha carta e começamos a andar juntos, né?
Aí, ali sempre com o Fábio. Fábio também me dando muitos toques. Então, o meu começo do motociclismo, assim, foi esse. Só que antes disso, assim, eu já tinha participado, por exemplo, o pessoal do Motosserras, né? O Ed Eventos. é bem meu amigo, né? A gente é amigo há muitos anos, já tinha feito aula de música comigo. E eu olhava ali eles também, né? Não tinha moto ainda, não sabia andar, e achava aquilo tudo muito bonito. Então, assim, a minha experiência, ela foi dessa forma, né? Uma necessidade que se transformou num grande amor, assim. Hoje eu sou Cara, totalmente amante. eu a minha Shadow, só pra você ter uma ideia, na época quando eu fui comprar, eu não tive uma Shadow antes da Harley, né? Aí quando eu fui comprar a Shadow, eu cheguei lá, o cara tinha colocado um preço lá, daí a gente começou a negociar, ele falou, não, você vai querer ligar ela? Eu falei, não, ainda não. Se eu ligar, eu fecho, então vamos baixar esse preço um pouco mais, aí se não ligar, se ligar, eu fecho. Porque ela tava meio aberto o cano de escape ali, né, cara? Nossa, aquilo ali, naquele ronquinho instalando, e ela carburada ainda, nossa. Aí chega a arrepiar, né? Hoje tu tá com uma Shadow. Hoje eu tô com uma Shadow, também foi uma história assim legal, assim, a Shadow. Eu aí comecei a pesquisar mais motos, aquela coisa toda, né? Eu sou um eterno pesquisador. E curti muito aquela ideia da Shadow 600, assim, eu gosto ela um pouco mais compacta, assim, né? Tem aquelas as maiores, né? O tanque grande, eu gosto do modelo mais compacto. E eu comecei a pesquisar sobre a Shadow, e tinha um preço legal, assim, também. E aí algo me chamou a atenção na Shadow, assim, tirando, né, todo o histórico bom que ela tem. Que até 2002, ela é dois carburadores. E tem umas outras modificações. De 2003 a 2005, quando ela parou de fabricar, ela é um carburador e tem umas outras modificações. Então, a Shadow 600 de 2003 a 2005 é uma moto meio rara de achar. Então, eu jogava no Google, olhava o Brasil inteiro, eu falava, nossa, mas essa moto, ela é, assim, vamos dizer, meio exclusiva, né, esse ano. Que trocou algumas, fora a questão do carburador, trocou outras questões. E aí vem Pato Branco de novo na minha vida. Foi para lá buscar. Primeiro foi a Intruder, e aí de repente eu vi um rapaz anunciando. Linda, linda, linda moto. Tava com 21.800 quilômetros, estava parada, e aí eu falei, puxa, eu vou ter que ir lá ver essa moto. E aí fui para lá, conversei com ele, era um senhor assim bem. E rude, sabe? Não tinha muita conversa. Fiz diversas propostas para ele. A gente ficou negociando essa moto de novembro a março. Eu não sei como é que ele não não me bloqueou das coisas, porque eu ficava incomodando ele todos os dias. Porque ele estava com essa moto parada muito tempo. Ele queria vender por questões de montar um negócio e tal. Mas ele sabia a moto que ele tinha na mão. Era uma moto zerada, assim, né? Então, você negociava valor, ele não aceitava. E eu fui colocando na mão de Deus, fazendo as minhas orações, aquela coisa, deitava, sonhava com a moto, acordava, pensava na moto. Mesmo com a paixão, com a intrudinha, mas aquela Shadow, ela mexeu comigo. E aí, Deus me abençoou, a gente mexe ali, mexe aqui, e corre atrás. E aí, consegui pegar a Shadow 600. Depois dessa negociação aí de novembro a março, aí ficamos super amigos, né? Hoje eu venho em Pato Branco lá, a gente é bem amigo. E o Fábio foi comigo também, o Mendes, no dia buscar moto, assim, eu tava que nem criança, assim. E eu também não tinha pilotado uma moto maior, eu tinha só experiência com a pequenininha, né? Então eu levei eles comigo, pra eu ir com cuidado, aquela coisa toda. Então eu tô com ela aí, e é o que você disse ali, quando eu ligo, o coração já treme junto. E às Eu vezes tinha uma 98, aquela duas cor verde e preta. Que saiu a roxa e preta e a verde e preta na época. Foi uma série. Eu gostava bastante dela, cara. Era uma motinha bacana. Fazer uma bobber é top, zero. Sim. Deixa eu mandar um abraço aqui pra galera. Tem uma galera entrando aí. Mandar pra ir pra Andreó, pra Kátia, pro Pedro, Cassiano, Vinícius, o Eric, a Nádia, sua excelentíssima, o Silvino, a Maiara.
pessoal das Minervas, das meninas da Minerva, das Minervas. É, a Cá, o Felipe, o Antônio, grande abraço, irmão. A Aline, comadre. A Mara, grande abraço aí para os dragões. A Mari Inês, abraço aí para os estradeiros aí também. E a Luana, um grande abraço. E nessa tua curta história de motociclista pilotando, qual foi tua viagem aí? Tu curtiu? Foi bacana? Foi depois dos 50 quilômetros. Eu passei uma situação assim que, como eu disse, né, no começo da live, eu sempre fui de ler muito, pesquisar muito. Então eu lia as viagens, né, o vento na cara. Na moto você não vê a paisagem, você faz parte da paisagem. Então eu lia todas aquelas coisas e ficava encantado, né? A estrada, aquela coisa toda. E aí, na época da Intrudinha ainda, tirei a carta, tal. E aí eu combinei com a esposa: vamos para Jaraguá do Sul, vamos arriscar. E eu tinha pouco tempo de moto e nunca tinha pegado uma estrada. E de Beltrão a Jaraguá do Sul são 500 quilômetros. E ainda mais por aquela estrada ruim lá, União da Vitória, tal. E ela falou: vamos, né? Aí eles fiz mais umas pesquisas, como é que era a estrada, aquela coisa toda. Aí, dicas do Fábio, do pessoal. E aí, a gente montou tudo e a gente foi. Os primeiros 50 quilômetros até Pato Branco, a gente parou ali naquele posto que tem a Mercedes. E eu nem comentei com ela, assim, sabe? Mas eu estava tão tenso e preocupado com ela, porque também era a minha primeira experiência, que me baixou uma deprê. Eu falei: puxa, mas não era nada daquilo, né? O vento na cara, você é a paisagem, eu tô aqui nervoso, sabe? Aí nas curvas eu entrava nervoso. E eu falei: Até se puxa, mas. soltar um pouco. Aí eu pensei em desistir. E a gente tinha que ir para Jaraguá do Sul, que a gente tinha um compromisso lá. Eu falei: ah, eu acho que eu vou voltar, vou pegar o carro e vou, porque eu achava que era tudo aquilo que todo mundo falava, tal. Eu pensando isso dentro de mim, não contei para ela para não deixar ela mais nervosa, porque ela na garupa, ela sentia meu nervosismo. E aí ficamos ali, tomamos um café, aí eu pensei: vou arriscar mais um pouquinho. Aí eu falei: não, vou mandar mais um pouquinho. A partir dali, parece que despertou algo assim, sabe? Eu estava mais relaxado, eu estava começando a sentir aquela sensação do que é uma estrada, do que é estar viajando de moto. E fluiu assim de uma forma que eu não sei, assim como se tivesse carimbado no meu peito assim algo, sabe? O que é estar na estrada em cima de duas rodas assim. E eu comecei a me soltar e foi uma viagem assim maravilhosa, muito mesmo assim. Eu poderia ficar aqui mais de uma hora só falando dessa viagem. Claro, teve alguns pontos negativos. A gente teve também assim alguns livramentos, né? Deus nos deu livramento, principalmente na volta. Mas assim, na ida, o que eu achei assim é engraçado, porque o que eu achei mais legal é que nós pegamos todas as estações até chegar Jaraguá do Sul. Então começou com aquele solzão, depois chuva, e é minha primeira viagem de moto com a Intruder, né? E depois neblina, porque Jaraguá do Sul lá, Santa Catarina é muita serra. E eu tava com o capacete aberto, porque eu queria sentir, comprei ele aberto, eu queria sentir aquele vento na cara. Só que eu comecei a curtir tudo isso. Então, quando tava aquela neblina, você não enxergava nada, e eu de óculos, e aquele frio pra caramba, eu abria assim o capacete, sentia toda aquela sensação na minha cara, sabe? A esposa tava sofrendo e eu tava curtindo. Eu estava curtindo muito. E assim, foi uma experiência muito legal. A gente parou em diversos lugares legais, assim, a gente fez assim, bem turismo mesmo. A gente não viajou para chegar até o local. Eu acho que isso é o importante da moto. É, Quando curtir você a viagem, cara. Curtir a viagem curtir sem a sair da viagem. capital. Aí Quando tu você. faz parte da paisagem. Exatamente. Porque quando você se desloca só, você viaja porque precisa chegar. É uma sensação, mas quando você faz para, né, para curtir mesmo, então foi uma viagem assim maravilhosa, assim, aí a gente chegou lá bem e curtimos muito.
E só para resumir a história, né, porque eu sei que tem muitos assuntos ainda, na volta a gente teve um livramento muito grande, assim, um livramento de Deus, porque foi um milagre o que aconteceu conosco. Eu tinha amarrado a mala e com aqueles ganchinhos na volta, e eu acho que eu não prendi direito. Então, a gente andando na volta, né, a gente estava mais acostumado, a corda ela soltou na parte de trás da roda. E passou um carro do meu lado e ele ficou apontando. Eu olhei assim para o lado e eu não estava entendendo o que ele estava falando e continuava andando. E ele começou a apontar, apontar, buzinar, apontar, apontar. Aí eu peguei assim, quando eu olhei, aquela corda estava girando. E eu parei. Agora para e pensa, Se isso pega na roda, velho. se ela pega na roda, a gente tinha caído, a gente tinha, né, sofrido um acidente muito grave. Então ela ficou ali e ela não enrolou. Então, por isso que eu digo que foi um milagre, um livramento de Deus, assim. E aí eu parei assustado, amarrei bem aquela coisa, né? A Nádia também ficou bem assustada com aquela situação. Mas depois a gente seguiu a viagem bem. Pô, aí foi. Não vou, né, contar mais detalhes, senão a gente vai perdendo tempo. Mas essa viagem minha para Jaraguá do Sul, assim, eu vivenciei muitas coisas, assim, né? Boas, livramentos. Essa questão do frio, do calor, da neblina, do sol. Então eu passei tudo numa viagem só. Foi bem legal. Cara, isso aí é legal. Eu já aconteceu uma vez de a gente tá indo pro município e os alforjes eram um pouco grandes. E começou a pegar no escape ali. E daí paramos no poço, tomar uma água lá e tal. Água, né, entre aspas, mas paramos lá no poço lá. Chegamos lá e tal. Eu falei, cara, isso aqui não tá certo, tá meio escuro isso aqui e tal. Fui olhar, cara, tipo, era um alforje daqueles de corvinho, sabe? Abriu inteiro o alforje, perdi calção, tudo. Foi tudo ali, Nossa, cara. E cara. Cara, tinha gasolina aí tinha uma ainda. gasolina ainda, agora lembrei. Mas faz parte do jogo, né, cara? E assim, pessoalmente, antes da gente entrar no assunto do motoclube, qual foi tua conquista como motociclista nesse tempo? Olha só, eu sou um cara assim, que eu prezo muito a questão da amizade. Muito mesmo, assim. Eu até um pouco mais novo assim, eu era meio carente de amizade, sabe? Eu queria ter amizade com todo mundo. E o motociclismo, esse segmento, ele me trouxe isso de uma forma assim muito bonita. Você ter amigos mesmo. Eu não vou generalizar o que eu vou falar agora, né? Principalmente porque eu respeito muito a música, o meio musical. Mas na música é difícil você fazer amizade porque tem muita competição. Aí tem muito ego, né? Da grande parte, assim, tem as exceções. E eu não senti isso no motociclismo. Então, quando você faz uma amizade, é uma amizade mesmo, você se torna uma família. E eu me senti muito bem com isso, né? Todos os meninos, né? Você agora, Super Brother, e outras pessoas assim que você vai conhecendo e vai convivendo. Então eu acho que a questão da amizade assim é o principal assim que trouxe para minha vida. Cara, isso aí é. E, tipo assim, a gente vai conversando com o pessoal acha que é clichê, mas é o sentimento que quase todo mundo tem dentro do meio, né? Então é muito bacana isso, e é forte. Logicamente que tem os problemas, tem as divergências, gente ruim tem em todo lugar, mas é uma coisa muito legal quando o pessoal se ajuda, às vezes mesmo não batendo as ideias, vai lá, se ajuda, dá uma mão, troca uma ideia. Isso é muito. É muito legal, cara. É muito positivo. E arrependimento? Já teve algum arrependimento nesse tempo, não? Sim, Teve. tive. Comecei muito tarde. Ah! Cara, eu ficava me cobrando assim, falei, por que que eu não descobri isso antes, sabe? Porque faz que Pô, nem um. viu? Na tua época, quando tu era criança, tu tá com 42, né? Olha, tu já tinha aqueles filmes naquela época, lá na década de 80, ali, teve uns filmão sobre motociclismo ali, muito fera, velho. Sim, mas por causa da música, eu tinha medo, né?
eu pensava, não, eu trabalho com a música, eu gosto da música, machucar a mão, eu não sei, eu criei uma coisa assim no meu psicológico que bloqueou, assim, sabe, a questão da moto em si. E a minha mãe também pesou um pouco, porque ela tinha muito medo, né? Ela, não, eu tenho medo Normal de disso, mãe? normal de mãe, então eu passei minha adolescência também nisso, não, você tem talento para música, moto é perigoso, então eu criei um bloqueio. E então o arrependimento seria esse, assim, porque, nossa, hoje, né, a minha esposa, a minha família em geral, teve uma época assim que eles até meio que não conseguiam mais conversar comigo, porque eu só falava de moto, né? Pô, mas você não fala mais nem de música, de nada, só fala de moto, e eu ficava de moto, e de moto. Então, assim, comecei tarde, mas graças a Deus entrei no É, eu meio. vejo que ia ter o meio de transporte praticamente diário, né, cara? Todos os dias. Todos os É dias. legal, cara. Já faz parte do corpo. Sim, todos os dias. Às vezes, assim, tá um tempo meio nublado, aí ela fala pra mim, não, não vai de moto. Eu falei, não, eu já tô com a roupa aqui, vamos encarar. Então, sabe, já não tem como. É como eu disse antes ali, né? Parece que é um carimbo, né? Você é carimbado e. É o bichinho do motociclismo, né, cara? É. Só mandar um abraço aqui pra galera que tá entrando aí também. Já entrou, né? O Fag, o Érico, a Aline, a Maida lá das filhas. Grande abraço para elas. A Tuane, o Saulo, Moni, a Fran. O pessoal dos Derrapados acabou de entrar aí do Moto Grupo. Agora 5 minutos aí também. Um abraço. Cara, e agora falando um pouco do Moto Clube. Tu faz parte dos Bogotanos. Quem são os bogotanos? Da onde que eles são? Sei que vocês são um distrito aí. Como é que funciona os bogotanos? Qual que é a filosofia deles? Então, o Bogotanos, ele é um clube de Curitiba. Ele começou dentro da igreja Gólgota. É uma igreja muito legal, assim, uma igreja diferente. E aí, quando você fala igreja, assim, o pessoal já tem aquela figura do padrão da igreja normal, né? Só que quando você entra lá na igreja em Curitiba, você já vê que, se você não é do ramo, assim, você se assusta, porque você vai encontrar um monte de cabeludo. E da igreja só toca metal, então uma igreja assim totalmente diferenciada. Claro que com o mesmo princípio bíblico, né, que a gente acredita. Então, os Bogotanos, ele começou na igreja em Curitiba em 2009. É o presidente Matão junto com o Charlie. E eu conheci os Bogotanos através do Fábio, né, da Dani. A Dani morava em Curitiba. Se eu não me engano, ela que apresentou para o Fábio também, toda a galera. E eu tive uma experiência assim muito forte, por isso que eu falei da questão da amizade. Antes de eu entrar nos Bogotanos, eu passei uma situação em Curitiba, que eu tinha que fazer uma mudança. Eu estava presidindo a Ordem dos Músicos e precisava fazer uma mudança urgente lá. Era algo muito sério e eu não conhecia muita gente, eu precisava de uma ajuda. E o Fábio falou com o Matão, e eu não estava no clube ainda. O Fábio, Matão é o nosso presidente. E falou, o Fábio falou: Ó, Matão, tem um amigo meu aqui, ele está precisando de uma força aí em Curitiba, uma mudança urgente, se você puder ajudar ele e tal. E aí, 5h30 da manhã, tá lá o Matão me buscando na rodoviária. E fiquei até sem graça, assim, porque a gente não se conhecia, né? E ele todo disposto, imagina, o cara trabalha a semana inteira, cansado, e final de semana ali comigo, se eu não me engano, era um domingo, e me buscou, me recebeu, saímos para tomar café e conversamos. Aí ele falou, tá, mas onde é esse local, como é essa mudança? E eu, pelas fotos, eu achava que um massaveiro levaria, né, toda aquela mudança. Eu não tinha noção da proporção. Quando a gente foi até o local e a gente olhou, ele falou: Meu Deus, é coisa pra caramba, nós vamos ter que arrumar um caminhão. Começa a mexer, começa a saltar coisa, né? Sim.
E aí eu não tinha intimidade com ele, né? O Fábio tinha indicado aquela coisa toda e fiquei preocupado de estar incomodando, porque a gente não se conhecia. E ele falou: não, vamos correr atrás de um caminhão para você aqui. E domingo em Curitiba é difícil você achar assim. Então a gente começou a ligar para um, ligar para outro, e corre para lá e corre para cá. E ele ali, sabe? Ele abraçou aquilo. Eu não tinha nada para dar em troca para ele, sabe? Mas ele abraçou aquilo mesmo com uma amizade sincera. E eu senti isso. Tava ele, tava o irmão dele. Sem E querer aquilo. nada em troca, né, cara? Sim, aquilo me chamou muita atenção, né? Eu falei: meu, eu tô incomodando ele. Não tava no clube, nada, né? E de repente a gente conseguiu o caminhão, ele fez toda aquela mudança comigo. A gente levou horas, enchemos um caminhão e depois para descarregar um prédio no centro de Curitiba, muito difícil para parar o caminhão, para descarregar, subir elevador. Assim, resumindo a história, assim, ele foi um anjo, assim, sabe? E aquilo me marcou muito, né? Eu até falei para ele: puxa, te ajudar de alguma forma financeiramente? Ele: não, cara. Só pelo fato de você estar aí, você é amigo do Fábio, você é um cara, né, legal, o Fábio é meu super amigo, o que você precisar aqui a gente vai te ajudar. E aquilo ali, sabe, mexeu demais comigo. Eu falei: mas, nossa, da onde surgiu essa pessoa, né? E assim começou o meu relacionamento com o clube. Então, o espírito do presidente, essa forma como o Matão agiu, você consegue entender como é a filosofia dele no clube, né? Aquela coisa de você ajudar mesmo sem esperar nada em troca, aquela coisa de você ajudar, mas você ajuda com uma mão, mas tem a outra que você precisa mostrar o que você fez. Ele não agiu dessa forma, sabe? É uma coisa que ele fez aquilo por mim, ficou ali entre nós, não quis mérito, nada, fez com amor. E ali eu comecei a entender que o motociclismo, ele tem essa filosofia, e quando isso é somado com esse lado cristão, porque a Bíblia fala muito sobre isso, né? Eu não estou querendo assim, então é só a Bíblia que dá certo, outras religiões, não. Não, eu não estou dizendo isso, mas a Bíblia fala muito sobre o próximo. Se a gente se atentar só para isso, a gente vai ter assim grandes exemplos, né? Jesus disse: ama o próximo como a ti mesmo. Então, só essa frase é uma frase linda e impactante, né? Você amar o próximo como a si mesmo. Ali não está falando o próximo, a tua família, o teu amigo, a tua esposa, não o próximo. Só precisava dessa frase. É Na só Bíblia de... toda, se tu analisar. Exatamente. Então, assim, o próximo. Quem que é o próximo? É o próximo, é o ser humano. E foi dessa forma que o Matão agiu comigo. Então eu fiquei assim muito impactado com essa atitude. Muito, muito, muito impactado. Ele, né, se mostrou um cara super valoroso. E aí o Fábio começou a falar para mim como é que funcionava, se eu queria entrar no clube. E com uma atitude dessa, né, e eu já estava apaixonado pelo meio, eu falei: mas com certeza, né? Eu quero, sabe, viver isso. O Matão, ele se tornou um exemplo para mim, assim como o Fábio também, né? O Fábio com aquele jeitão dele, o pessoal às vezes olha ele e fala: pô, o cara, né? O cara é do Não, um mal. cara 10, cara. Fábio é um cara É, 10. aquela cara dele, as argolona, eu falo: o cara é do mal. Mas o coração do Fábio também, assim, é gigante. Então eu entrei num meio assim, eu fui muito abençoado de entrar num segmento, de conhecer pessoas, não só do nosso clube, e não só da questão do cristianismo, mas fora também, assim como você, assim como outros amigos, né? Não vou citar tantos nomes que a gente acaba esquecendo alguém, pode ficar chateado. Então eu tive essa experiência e eu comecei a entender a filosofia do clube. Então o Gogotanos, ele é a imagem do presidente, ele é a imagem do Matão. Ele é um clube onde ele faz os trabalhos sociais, né, com hospitais, com assistência social, mas ele faz um outro trabalho que eu acho lindo também, que é o trabalho da alma e do espírito. Então nós temos o trabalho físico, que é extremamente importante, que isso todos os outros clubes, né,
eles fazem, é lindo, né? Eu mesmo aqui em Beltrão, a gente já se reuniu com amigos para estar ajudando, para entregar a cesta básica. Mas o Gogotanos, por ser um clube cristão, ele trabalha com essa questão da alma e do espírito. Então, às vezes, uma pessoa não está legal, aí você dá uma palavra de conselho, você lê a Bíblia, você ora junto com a pessoa. E, né, a gente sabe que o índice de suicídio é enorme, até aqui na nossa região ele é muito alto. Então, às vezes, uma palavra que você leva para a pessoa, uma palavra de carinho, de conforto, de amor. Então, o Bogotanos, ele tem isso, ele faz muito esse trabalho. E o que que significa a palavra Golgotanos? O que que é Golgotanos? Gogotanos. Então, Gogotanos, ele vem do Gólgota. O que que era o Gólgota? O Gólgota era a montanha ali onde Jesus foi crucificado. Essa montanha, ela tinha o formato de caveira. Então, Jesus foi crucificado ali no Gólgota e ali tinha um formato de caveira, né? Inclusive aqui o nosso, deixa eu só abaixar aqui um pouquinho para explicar e entender, O né? brasão. Sim. Então, aqui Jesus, né, foi crucificado, nas três cruzes dos dois ladrões, e a montanha, ela tinha esse formato de caveira. Então, a gente observa, as pessoas às vezes se assustam com a questão da caveira, aquela coisa toda, mas a caveira, ela mostra que todos nós somos iguais, né? A Com caveira, ela certeza. mostra a igualdade. E aqui, quando a gente vê o sangue derramado, que quando foi o sangue de Jesus, quando ele morreu e caiu o seu sangue, caiu sobre aquela montanha, caiu sobre o Gólgota, sobre aquela caveira. Caiu então sobre nós, a humanidade, né? Provando a nossa igualdade, ele morreu pela nossa salvação. Ele olha para todos, são iguais. A Bíblia diz que todos são iguais perante Deus, ele não faz acepção de pessoas. Então, os Gogotanos, ele significa isso, né? Ele tem essa imagem, né? A gente anda com essa caveira, às vezes assusta algumas igrejas assim, porque aí você tem que dar essa explicação. Mas a caveira é isso, é a igualdade, né? Assim que nós falecemos, né, não tivermos mais aqui nesse mundo, essa pele, isso aqui não vai existir mais. O que vai estar é a caveira. Exatamente. É, e isso Então, vem naquele mandamento ali, né, cara? Amar o próximo como a ti mesmo. Se, em qualquer lugar que tu fosse, se esse mandamento fosse levado realmente a sério por todo mundo, qualquer lugar você seria muito bem-vindo, seria muito bem tratado, né? exatamente. Infelizmente não é assim. A gente tem que ir trabalhando para tentar melhorar a humanidade, melhorar o nosso círculo, né? As pessoas que estão em volta e tentar ser o máximo de referência possível, uma referência boa, positiva, né? Sim. E se alguém quiser fazer parte do clube, como é que funciona aí? Então, outra coisa que é muito interessante, importante no clube, assim, que tem não só os bogotanos, mas os clubes mais raiz, assim, né? Eu não tenho tanta experiência assim como vocês para dizer isso, mas é uma coisa que eu entendi e achei muito importante, que são as exigências, né? Você não coleta, né? Você não fecha um colete do dia para a noite e sai distribuindo. Eu achei muita importância disso em clubes tradicionais, inclusive no Gogotanos, porque é uma questão de relacionamento. Então, assim, não é a questão da quantidade, mas é a questão da qualidade. Exatamente. Tanto que aqui em Beltrão, a gente ainda está na fase de início, né? Ainda aqui a gente não tem nenhum, se eu não me engano, é full patch, né? O colete fechado. E o Matão vem fazendo esse trabalho, o Fábio está mais tempo. Então, a gente está num processo ainda, né? A gente recebeu. É o começo, né? A gente está no começo, a gente vem fazendo assim já um trabalho, a gente vem lutando por algo assim aqui em Francisco Beltrão, mas a gente ainda está sobre a supervisão de Curitiba, e aí é aquela coisa, né? Vai levar um certo tempo, mas para a gente não importa se vai levar 3, 5, 6 anos, né? A gente está firme naquele propósito e aguardando a hora de E estar com o fechar. colete
de fechar o colete. É que é uma questão assim, o pessoal que tá já mais tempo no clube, né? Quando você indica alguém, você já começa a confiar essa pessoa à tua família, né? E a partir do momento que ela fecha o colete e tal, ela entrou para a família. Agora ela faz parte dessa família também. E ela tem que ajudar essa família a se fortalecer e levar o nome com respeito, levar as ações, enfim. Então é meio que por aí os laços, né? E como toda família, tem seu tempo, tem seu trabalho, tem suas dificuldades e assim vai se encaixando em prol dos objetivos do clube, né? E assim, vocês, como um clube cristão, vocês têm muita dificuldade, já tiveram dificuldade, tiveram problemas, por ser um clube cristão no meio muito louco, né? No meio de rock, que principalmente a sociedade vê de uma forma, muitas vezes, com preconceito, né? Vocês já tiveram alguma dificuldade, algum problema, preconceito, enfim? Com certeza, assim, sempre tem, principalmente quando a gente participa assim, de eventos, porque a gente participa de todos os eventos, né? A gente não é fechado, um clube fechado. Ah, nós somos um clube cristão, então a gente vai participar só de eventos, né, da igreja. Não, a gente não pensa assim. A gente frequenta todos os ambientes. Inclusive, se a gente for, né, ler a Bíblia, volta esta Bíblia, Jesus ele andava com todos, né? E foi muito criticado até por isso, pela postura dele na época, era muito rígido, os povos eram separados, então quem era judeu só podia andar com judeu, não podia andar com outro, então tinha muito essa questão e ele não era assim. Então o nosso clube tem essa visão. Claro, às vezes a gente sofre um pouco, porque quando a gente, né, uma das regras do clube é que quando a gente está com colete, a gente não pode tomar bebida alcoólica. Então, às vezes a gente está num evento que está todo mundo tomando, o pessoal está rindo, né? Aí já fica naquele grau e a gente está ali, né, tomando a nossa aguinha, né, nosso refrigerante. E às vezes a gente percebe que isso incomoda um pouco, porque você não está naquele clima, né? Pô, tá todo mundo no clima, ah, vamos tomar um negócio, aquela coisa toda. E é uma política nossa e está coletado não tomar bebida alcoólica. Então isso assim às vezes gera um pouquinho de as pessoas estranham, né? E outras situações também É que assim são as de regras do clube, né? Cada clube tem suas regras, tem suas diretrizes, e no meu ponto de vista também não cabe nenhum clube julgar o outro clube, porque a gente não conhece como é que é lá dentro, né? Então cada clube tem suas regras, suas diretrizes, né? Cabe a gente respeitar e tentar fazer essa fraternidade, né? Então, assim, né, algumas situações assim, outras, né, até em Curitiba mesmo, assim, tem muitas histórias, mas com essa personalidade do Matão, assim, ele sempre contornou bem, sabe? Tem muitas amizades lá, faz parte da federação lá em Curitiba. E aqui a gente está agindo da mesma forma, né? Então a gente tem amizade com todo mundo, procura não se envolver com polêmicas e outras coisas mais. Então, assim, a gente tenta fazer sempre Até o Bart comentou aqui, ó, ele não bebe também. E ele é um cara, um parceiro nosso aí do meio do motociclismo aí. E, cara, ele tá em todas aí. É um cara que todo mundo gosta, né? Todo mundo tem um carinho muito grande. E é muito bacana isso, sabe? E é aquele negócio, cara. Eu tenho certeza que dentro do meio a galera. Vocês podem frequentar todos os eventos, enfim, a galera vai abraçar vocês com certeza. Isso aí eu tenho certeza absoluta. Pode ter certeza. Não, é show, assim, uma coisa legal, assim, nossa do motociclismo em geral, que ao mesmo tempo ali que você está naquela paixão dos eventos, mas a música ela está envolvida, né? E a música também ela tem esse poder de unir as pessoas, então uma coisa está atrelada à outra. E no nosso motoclube, no Gogotanos, a gente tem muitos músicos, né? A gente tem o Fábio, guitarrista, eu tenho o Laércio, em Curitiba também, né? Tem o Batera. Então, assim, tem essa questão da música também que a gente acaba se aproximando mais, assim, né? Da questão da
com outros clubes, com outras pessoas, porque aí a gente chega com a moto, ah, vamos tocar um violão, aí já pega um violão e a gente já faz um som, às vezes precisa de uma banda, a gente, né, faz um som, então assim é um diferencial legal assim também que eu acho que é mais um mecanismo que faz a gente se aproximar das pessoas e também às vezes quebra um pouco do preconceito da gente ser um clube cristão, né? Mas pô, os caras são um clube cristão, mas os caras fazem um som, tocam blues, aquela coisa toda, né? Então isso é legal também. É legal, legal, cara. Eu não conhecia os bogotanos, conheci através de vocês, dei uma pesquisada na época que eu conheci vocês, acho muito legal. Eu acho muito bacana o trabalho social que os clubes fazem. E muita gente às vezes fala assim, ah, o clube não tem que fazer tanta ação social porque senão vira ONG, enfim, esse tipo de coisa. Mas eu acho que a gente tem que estar aqui para transformar, sabe? E se a gente tem a oportunidade de transformar as pessoas, ajudar as pessoas, por que não, né? Por que não se doar um pouquinho, transformar esse meio, né? Se unir para transformar esse meio. Lógico que não é o principal objetivo do motoclube, mas ele tem que estar junto dentro do motoclube para, né, se inserir na sociedade. Não adianta você ter uma entidade lá se você não puder trabalhar por aquela sociedade onde você faz parte, né? Pelo menos é um ponto de vista que eu tenho referente a isso, né? Só te mandando um abraço aí pra galera aí que tá chegando também. Red Foot, né? O Cristiano, Paulo, o Neriga, mandei um abraço antes ali. O Nilvano, o Mauro, o Chevin, o Ari, o Diba, a Deise, grande abraço. Agora a Ingrid aí chegou aí. Cara, me diz uma coisa, se o cara quiser fazer parte, pode falar? Deixa eu só falar. Deu uma cortadinha aí. Ah, tá. Sonei. Deu uma É, tem cortada. o Ronei. Voltou Deu uma agora. cortada? Voltou? Voltou? Até o Fábio Voltou. mencionou ali, tem o Ronei, que é do nosso motoclube lá em Curitiba, é um super guitarrista, o Charlie. Inclusive, o Ronei com a banda Azorrague veio tocar num evento aqui em Beltrão. É thrash metal, assim, um som bem pesado. E é uma banda cristã também, de som pesado, isso é legal. E esqueci de mencionar o nome deles. Valeu, cabeludo. Cara, nós temos aí mais uns 5 minutinhos. Nossa! Passou rápido, rapaz. A gente podia Passou ficar rápido. 2 horas aí conversando, tem É. bastante assunto. Mas eu queria te pedir para. A gente vai fazer um sorteio daqui a pouco, mas eu queria te pedir para deixar uma mensagem aí. Agora também, tu tá começando uma nova caminhada aí, um trajeto difícil, né? Espaço é teu aí, se quiser deixar uma mensagem, umas considerações finais aí, tá contigo. Sim, eu quero primeiramente te agradecer novamente, te parabenizar por esse trabalho maravilhoso, né, resgatar as histórias de cada um, de motociclistas mais antigos, os novos, né, que como eu, assim, que surgiu uma grande paixão. E a mensagem que eu quero dizer é que eu falei isso já, mas eu gostaria de repetir, porque a questão da amizade, sabe? Foi algo que me tocou muito, foi algo que mexeu muito comigo dentro do motoclube. E a mensagem que eu deixo para quem é do meio, continue valorizando isso. Para quem é do meio, continue. Não mude esse olhar, essa linha, né, desse respeito e amor ao próximo. E para quem não conhece a questão do motociclismo, que entenda, né, pesquise um pouco ou converse com quem está do setor, para entender que a gente tem esse carinho, esse afeto, esse respeito pelo próximo, né? Não importa quem seja a pessoa, o que importa é a pessoa, né? É o respeito por ela. Então, essa é a mensagem que eu deixo, valorizar mesmo a questão da amizade, sabe? E como está escrito na Bíblia, né? Amar o próximo como a ti mesmo. E se alguém quiser procurar e conhecer mais os bogotanos, como é que faz aí? Então, a gente tem a página no Face, tem aqui no Instagram também. Só dá uma digitadinha lá, Gogotanos. Né? O nome, às vezes, o pessoal complica um pouco, não sei se dá para enxergar bem aí,
mas vem do Gólgota, né? Gólgota é uma palavra acho que mais conhecida. E aí ali tem todas as nossas ações, tanto em Curitiba quanto aqui. Até para finalizar rapidinho, antes que acabe o tempo, Não, tranquilo. Temos aí mais 3 minutos e meio, mais ou menos. eu até queria agradecer a força do motociclismo, porque a gente conseguiu aprovar uma lei aqui em Francisco Beltrão, é a Semana do Rock. Então ela foi aprovada na Câmara Municipal de Vereadores por unanimidade. Todos os vereadores apoiaram essa lei da Semana do Rock, que foi em virtude do evento do Beltrão Rock Culture, que é um evento de música, mas acabou reunindo todos os motociclistas, né, amigos, parceiros. O último foi uma festa linda. E eu quero agradecer muito, porque no dia da votação da lei, era uma lei da Semana do Rock, era uma lei para os músicos. Mas 90% das pessoas que estavam na Câmara de Vereadores era a galera dos motoclubes. E quando o prefeito sancionou a lei, né, então aprovou na Câmara e depois foi para o prefeito, 90% das pessoas que estavam ali também eram os motociclistas. Então eu quero deixar esse agradecimento, quero deixar essa mensagem, porque nós, dos clubes de moto, nós promovemos eventos, né? A gente traz as bandas, a gente promove cultura. E isso é importante deixar essa mensagem. Não é só a questão de ir para a estrada, não é só a questão de ajudar o próximo, que a gente sempre faz, mas nós somos produtores culturais, nós somos produtores de eventos. Então, os encontros de moto prova bem isso. Eu tive a honra de tocar no Motopato Internacional, o último que teve. Infelizmente, ali teve um probleminha, mas de som a gente fez, foi muito legal. Então, essa lei, ela veio para isso, né? E eu fico feliz. Eu vejo as fotos assim, sabe? Vejo lá, não vou citar todos os clubes, quero Emociona deixar. pelo trabalho que foi feito, né? Exatamente. E eles estavam ali, sabe? Eu achei que ia ter mais músico, mas teve mais motociclista. Então, assim, essa união, por isso que eu falei da amizade, né? Não, vamos lá, vai aprovar, vamos lá, vamos todo mundo sentar. Até algo meio engraçado é que quando chegou aquele monte de barbudo, tudo de preto na câmara ali, os vereadores se assustaram um pouco. Eu acho que até por isso que votaram por Vamos aprovar unanimidade. esses Ninguém. loucos aí, pula aqui. Essa aí foi tua maior conquista dentro do motociclismo. Essa foi a Acho que minha maior travou. conquista. Voltou, voltou. Voltou, voltou. Mas deixa eu fazer o seguinte agora, cara. Me diz um número aí do 1 ao 55. Número de 1 a 55 É, escolhe um número aí no meio. número 3. 3. Arqueira. Como é que é? Argue Arqueira. É, a gente vai tentar entrar em contato com ela, que ela ganhou um vale compras de R$ 50 válidos para usar até dia 20 desse mês na Madalena Stores. Então, a gente vai tentar entrar em contato e espero que ela goste. Madalena Store está patrocinando aí com esse presente aí para as meninas ou para os rapazes que ganhar presentear alguma menina, né? E é isso aí. Gabriel, gostaria de ter mais tempo contigo, cara. Agradeço muito esse bate-papo. Daqui um tempo, espero a gente conversar novamente aí, trocar uma ideia. É sempre produtivo pra caramba. Né, enriquece o nosso meio, enriquece o motociclismo. E eu fico muito contente de nós ter trocado essa ideia. Em nome do De Boas, meu nome, agradeço aí essa tua disponibilidade. E desde já desejo muito boa sorte nesse trabalho que agora está iniciando, nessa caminhada. E é isso aí. Temos 30 segundos para se tu quiser falar alguma coisa. Obrigado a todos. Gente, obrigado, valeu mesmo, obrigado de coração. E esperamos que essa pandemia. Valeu, nobre. Grande abraço. Tchau. E até a próxima Valeu, live. tchau, tchau. Até Tchau, tchau. mais. Até.